Olá pessoal, pai de menina, ó, fazer uma maquiagem na Laura, ó, biquinho, que lindo, isso, já preparando a boquinha para marcar, né, fazendo para marcar. Agora o papai vai passar o blush, como é que chama isso aqui, filho? Banse, chama Banse, viu? Isso aqui chama Banse. Blush, tá chamando como agora? Banse. Papai vai passar Banse, isso. Para com essa boca, quieta. Banse. Linda, linda, Bansi, Bansi. Agora o papai vai passar isso aqui. É tão bonito. Vou passar isso aqui, que é o pincel. Pincel profissional, né? Pincel profissional, isso aqui. Tá no joio. Fecha o olho. Isso, fecha o olho. Fecha o olho. Fecha o olho agora. Fecha o olho. Isso. Fecha o olho. Isso. Fecha o olho. Isso. Fecha o olho. Ela tá rindo. Não ri, Laura. Não ri, Laura. Não ri, Laura. Não ri. Isso. Laura, não ri, Laura. Isso. Não ri, Laura. Não ri, Laura. Já vou te aqui, né? Assim, aqui. Um pouquinho. Que linda ficou! Olha lá, olha lá, olha lá na câmera, olha lá. Aqui. Tá aqui, você larga aqui. Ô, pessoal, viu aí como é que ficou a Laura? Dá uma olhada. Vem, Laura, vem aqui, Laura, vem aqui, Laura, vem. Vem aqui pro povo ver. Levanta, Laura, vem, Laura. Levanta, fica de pé. Pro povo ver, ó. Aqui, ó, filmar você, olha lá. Como é que tá linda? Fala oi. Oi. Fala Bansi. Bansi. Passei Bansi. Passei. É o Bansi. Isso. Dá tchau. Vem com o papai. Tchau. Tchau.